Isis Penido, lugar-tenente da Ordem Equestre do Santo Sepulcro de Jerusalém, construiu uma capela em Búzios, na região dos Lagos, no estado do Rio, que marca sua devoção à Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E essa história virou livro. O lançamento da segunda edição aconteceu no Rio de Janeiro. O livro Desatadora de Nós é um relato da autora Isis Penido sobre a construção da capela dedicada à Nossa Senhora em Búzios, na região dos Lagos, no Rio de Janeiro, que setembro completará 22 anos. A advogada, escritora e lugar-tenente da Ordem Equestre do Santo Sepulcro de Jerusalém conta que esse era um desejo que tinha já desde a infância. Desde criança eu tinha vontade de construir uma igreja para Nossa Senhora, uma capela, uma coisa simples. E aconteceu agora na vida adulta, aconteceu. Começou no ano de 2001, em janeiro. Eu comecei a construção em janeiro e inaugurei em setembro. Foi tudo muito rápido. Foi tudo assim, desatando os nós, foi abrindo. Inauguramos em setembro e eu só estou escrevendo esse livro de um ano, dois para cá, porque eu quis deixar um relato para minha família, para os meus amigos. Eu não sou uma escritora, isso não é literatura, é apenas a minha devoção e a verdade sobre o que aconteceu. Essa é a segunda edição do livro. E algumas pessoas que foram prestigiar o lançamento já conhecem a capela pessoalmente. O local já recebeu mais de 2 milhões e meio de visitantes desde sua construção. Eu sou devota de Maria, sou consagrada a ela e eu fui na capela justamente para pedir uma bênção para mim, para o meu casamento, para minha família, que eu tinha ganhado uma filha, né? Então foi uma experiência maravilhosa. Padre Célio Casale destaca que iniciativas como essa são importantes para fortalecer a fé. Vivemos num mundo em que podemos dizer que estamos cercados por muitos nós e não sabemos como nos desvencilhar deles. Crises por todas as partes, crise na família, crise na sociedade. Enfim, hoje temos esta devoção à Nossa Senhora Desatadora dos Nós, é aquela que resolve os problemas para nós. Aqueles problemas mais inextricáveis, ela resolverá para nós os problemas. E eu quero aqui dar os parabéns à doutora Isis por essa iniciativa, porque propagar hoje em dia esta devoção à Nossa Senhora dos Nós, ela veio no momento mais adequado.